Então, a gente foi buscar entender que a diversidade das sementes existe para que elas possam se propagar da melhor forma nos mais diversos ambientes. Então, tem semente alada, né, que parece passarinho, porque ela vai voar e vai dispersar voando. Tem semente em forma de bolinha, porque ela se dispersa rolando. Tem semente tem semente áspera, né? Que ela se propaga grudando nos animais. Aí os animais, ou na gente mesmo, na nossa roupa, né? Aí a gente caminha e elas vão se desgrudando e vão espalhando por aí. Então, assim, não é fortuito. Não existe, porque existe. Não, é porque tem uma função. E a função é de acordo com o ambiente. Então, cada ambiente vai ter a forma de dispersão das sementes que melhor vai fazer com que aquela semente possa germinar e se desenvolver. Mas isso está muito distante do pensamento deles, né? Então, o que a gente pensou? A gente vai traduzir para eles que cada semente tem o seu jeito de espalhar o amor de Deus por todos os lugares da natureza. Então, umas espalham rolando, outras espalham voando, outras é com a chuva, quando chove elas entram dentro de uma gotinha e a gotinha empurra elas para dentro do solo, né? Geralmente são as sementes em forma de gota ou as sementes em forma de retinha. Então, olha só como tudo na natureza é extremamente pensado, é inteligentíssimo, né? E quando a gente simplifica isso para as crianças, isso toma um significado muito grande para eles, né? Muito encantador. Então, a gente vai desenvolver com eles essa ideia de que cada semente tem o seu jeito de espalhar o amor de Deus pela natureza, pelo planeta Terra, né?